Fiz cabecinha já. Coloquei jogo aí, só vai, fi. Paguei uma por cima, as costas de vocês, outra as costas de vocês. Tá na arena, no default. Do jungle, jungle. Ai, cabeça, pelo amor de Deus, tá dizendo. Pensando isso. Jungle, jungle. Ai, cabeça, pelo amor de Deus, tá dizendo.